mesma rapaz, mantendo como são parceiros na rede, você quer ser na rapaz e eu. Ela é. Tudo. Eu vou mostrar ele, vou ir a ver. Já tô vendo, né? É, rapaz. Se não, eu não vou correr, não. Não vou correr, não. Kalau misalnya mau ke arah, mau ke arah tadi. Yang ini. Oh, sudah. Karena cara mana pun orang lembut. Yang bukan salahnya, menang, kau pun yang baru. Tapi kalau yang datang, kalau pasti pada mata bola.